Eu vou fazer uma breve declaração sobre esse assunto e esperei até ao dia de hoje, porque gosto de falar com vocês olhos nos olhos, como sempre fiz. Eu gostava de vos dizer o seguinte. A minha carreira de treinador é um livro aberto, começou em 2012. É um livro que tem capítulos de glória, alguns capítulos de tristeza e de frustração, e tem seguramente duas, três páginas que eu rasgaria, mas infelizmente eu acho que um livro é genuíno quando todos os ingredientes estão lá dentro. Eu gostava de acrescentar mais ainda, porque já o utilizei várias vezes, inclusive no passado, inclusive em novembro, outubro, novembro e dezembro, sempre disse isto, que sou dono da minha alma e capitão do meu destino. E quis o capitão do meu destino que eu chegasse no Palmeiras em 2020. E de 2020 até ao dia de hoje, eu quero dizer bem alto, para aqueles que não ouviram, e também vos convido a ver, se vocês quiserem, as últimas conferências do ano passado, em que eu não vou alterar uma vírgula daquilo que eu já disse há 6 ou 7 meses atrás. Eu estou no Palmeiras e sou o treinador do Palmeiras. E é bom, é um orgulho, e como te disse, o capitão do meu destino trouxe-me ao Chiqueiro e ao Palmeiras. Ganhamos, já ganhamos este ano, e se Deus quiser vamos continuar a ganhar com o trabalho de todos dentro do CT. Estou onde quero estar e estou onde querem que eu esteja. Eu gostaria de dizer muito mais do que aquilo que eu disse aqui. Gostaria de vos dizer sinceramente o que me vai na alma e no coração, porque muita coisa foi dita, não só agora, nos últimos 3 ou 4 meses do ano passado, em que muita gente fez afirmações, e eu sempre disse o mesmo: eu sou treinador do Palmeiras. E volto a dizer, eu sou o treinador do Palmeiras e estou aqui com muito orgulho. E não vou falar mais sobre este assunto. Como vos disse, há 6 ou 7 meses atrás foram 3, 4 meses a bater na mesma tecla, e hoje continuo aqui, e se tudo correr normalmente, até 2025, que é o contrato que eu tenho. E volto-vos a referir sobre este assunto, eu não falo mais. Essa é a única verdade e essa é a única certeza. Eu sou, com muito orgulho, isto é para os nossos torcedores, e eu, para falar nos nossos torcedores, muito obrigado de coração, eu já vos disse que eu sou mais coração do que cabeça, muito obrigado pelo apoio e pelo carinho. Era só isso que eu queria dizer. E sobre este assunto, vou voltar a falar em português bem claro, não falo mais. Abel, tudo bem. Respeitar que você não vai falar mais sobre o assunto, mas já que você citou, para esclarecer um ponto, não sei se você pode esclarecer para a gente, porque o Alçade entrou alegando que você assinou um pré-contrato. Então, isso vamos, não... Vamos ver. Não aconteceu? Disse, já vos disse, não falo mais sobre esse assunto. Só há uma verdade, e você sabe qual é. Você é que tem que escolher. Vocês têm que escolher o que é que vocês querem dizer. Só há uma verdade e uma certeza. Só isso.